Salve, salve, galera, aprendiz martelinho de ouro, vamos que vamos. Hoje a gente tá com a L200 Savannah, que ela é a L200 mais antiga. É, só aproveitando a pegada aqui, ó, o forro de porta dela é simplesinho, ó, é de madeira ainda, então é fácil tirar. E por dentro ela tem vários acessos, ó, e ela não tem a travessa. A única travessa que ela tem é essa aqui, ó, de cima, só, mais nada. E era para ter uma travessa enorme nessa porta, por ser L200, né? Já passei uma caminhonete mais robusta. E ela não tem travessa nenhuma. Beleza? Então é isso aí, ó. L200 GLS Savannah. Ok?